Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Eu tô aqui com o Jetta 1.4 Comfortline 2016. Essa versão aqui, ela ainda tinha o motor 1.4 somente na gasolina, então ele é 140 cavalos. Já é com câmbio automático de 6 marchas, Tiptronic, beleza, mas o motor ainda é o 140 cavalos, não é o Flex de 150, então ele é somente a gasolina, tá? E essa versão tem um pacote? Premium. Pacote Premium, é o carro aqui do meu amigo Felipe, que arruma os Fords pra gente. Ele tem o teto solar, tem as rodas 17. Ah, verdade, Felipe, sensor frontal. Aí no 17, já que já é o facelift, né? Aí já passou o teu LED. A gente vai mostrar esse carro aqui pra vocês hoje, galera. Vou mostrar o interior, exterior, motor e depois ele no drag em um outro vídeo, tá? Hoje eu só vou mostrar e andar no carro. Motul, muito bom. Bom, essa versão aqui 1.4, como vocês bem sabem, ó, que coisa linda, suspensão independente. O 2.0 vulgo Santana, ele vinha com eixo de torção. Esse aqui vem com suspensão independente. Os Flex depois do facelift passaram a vir com eixo de torção, não passaram? Não tenho certeza. Não sei também, quem souber responde aí nos comentários, porque se não me engano os últimos vieram com eixo de torção também, igual o Santana 2.0. Mas se eu tiver errado, me perdoem, por favor. Bom, ele vem com aro 17, com medidas 2, 2.5, 45, aro 17. O Passat na época vinha com 2, 3.5, 45, era quase igual. Ah, ele tem as luzes. Aqui, o dono colocou LED, mas o ponto de luz aqui é original, né? Aqui o retrovisor tem essa parte aqui, ó, passando um manolo aí, fazendo barulho. Deve ser rebaixado. Ah, claro que é. Ó, ele tem aqui essa porção pra, que é convexa, né? Pra você aumentar o campo de visibilidade. A presença do pacote também. Verdade, Felipe. A chave presencial. Ela tem, tipo, é canivete, tem aqui a chave, mas não precisa, né? Ele não tem o cilindro ali pra você colocar a chave. Tem o botão de start-stop. Ele vem com os refletores aqui, mas sem luz, tá? Tem os refletores aqui, mas sem luz. Vamos entrar aqui pra fugir desse som de manolo. Aqui é o ponto de luz é original, mas o dono colocou LED. Mas originalmente vinha com o ponto de luz aqui nos pés também do passageiro. Tem os dois pontos de luz aqui e o vermelhinho aqui que ilumina aqui embaixo quando a luz tá apagada. E também tem um ponto de luz aqui, luz vermelha. Vou fechar aqui para vocês verem. Ó, quando apaga, ele ainda fica com os dois pontos de luz que iluminam aqui embaixo, tá? Tem ar dual zone, que legal. Inclusive com o VCDS eu já vi alguns. Já vi Jetta 2.5 que o cara consegue colocar a velocidade do carro aqui. É bem legal. Tem um teto solar. Aqui tem o retrovisor fotocrômico, que dá para ativar e desativar. O teto solar. Aqui o acabamento dele. Uma coisa legal é que essa central aqui, ela é bem completa. Ela já tem CarPlay e Android Auto com fio, tá? É uma de 6 ou 7 polegadas, não tenho certeza. Ela tem navegação própria, tá? Já é uma tela capacitiva, não é resistiva. Ó, tem o GPS integrado. Você pode usar uma das SDs para reproduzir mídia também, tá? Então ela tem, ó, tem um rádio, fone, voz, opa, ejetar, navegação, tráfego, menu. Aí você pode usar diversas informações, você pode usar mídia de diversas fontes, por exemplo, ó, fonte. Vai, tio. Ó, áudio Bluetooth, auxiliar, USB, USD1, USD2 e CD também. Tem essas opções. Tem um botão de start-stop, aqui 12 volts, USB, auxiliar, o câmbio de 6 marchas. Tem as borboletas aqui, as borboletas, bem legal. Dois porta-copos, o freio de mão, aqui um porta apoio de braço, que tem um porta-objetos. Ele corre, olha que legal, ele vai para frente e vai para trás, muito legal. O porta-luvas com descida triunfal, oh! Tem a trava aqui também. Tem resfriamento também. Resfriamento lá dentro do porta-luvas, bem legal. Bom, vamos ver aqui a parte de trás do Jetão.
Então, 1.4. Será que vai ganhar do Cruze ou não, galera? Ai, meu Deus. Tem um bom espaço. O que é esse botão aqui, Felipe? Agora que eu vi. Eu acho que pra desativar... Tipo, você vai deixar uma criança, um cachorro aqui no local. Você não quer... Você desativa o perimetral. Que legal. Bom, aqui tem um porta-trecos. O som. Aqui, essa porção é macia ao toque. O resto é plástico duro. Tem um bom espaço, ó. 4, 8, 10 dedos. Saída de ar traseira. Que o novo Jetta não tem, né? Só o Virtus tem. Mais uma tomada... 12 volts que ele colocou aqui, as USBs. Mais um nicho pequeno aqui. O túnel central é um pouco alto. Aqui é um apoio de braço. E tem acesso ao porta-malas, que é muito grande nesse carro. Isofix. Bonito o banco, furadinho. Ele tem airbag frontal e lateral, tá? Não tem de cortina nessa versão. Mais duas luzes atrás. PQP. Na minha cabeça aqui tem 5 dedos até o teto. Vamos ver o porta-malas e depois o cofre do bólido. Bom, galera, aqui é a parte do cofre do bólido do Jetta. Ele usa aqui o motor consagrado 1.4 TSI, 4 cilindros ainda, tá? Ele tem direção elétrica, né? Ele tem... cara, a vantagem desse motor é que ele é muito econômico, né? O Golf 1.4 que vinha com ele, vinha até com aquele adesivo Blue Motion, oriundo de um projeto realmente voltado à economia. E que de quebra tem uma boa performance. Ele não é feito para acelerar, mas é um carro que assim apresenta uma boa performance e uma boa economia. É um motor totalmente de alumínio, não tem problemas crônicos. Ele é corrente, né? Não é correia? Correia? Tá. Tem a bomba de alta. Tem que tomar cuidado com a bomba com sistema de alimentação. No gasolina não tanto, mas nos flex, nenhum flex gosta muito de etanol. Então nos flex prefere, o ideal é que se use mais gasolina para evitar sujeira nos bicos, problema com bico e bomba. Bobina do 1.4 não é tão comum dar problema quanto no 2.0, tá? E é um motor robusto, mas tem que cuidar para não ter muitos problemas. E é isso aí, não tenho muito o que falar. Se alguém tiver alguma experiência para compartilhar, também pode compartilhar, que a gente agradece. Vou mostrar aqui com luz o cofre. Tem bastante espaço, bem espaçoso aqui. O reservatório do fluido de freio, arrefecimento. Esse carro que é a bucha da barra estabilizadora. Entendi. Boa, boa. Eu vi aqui que tem que tomar cuidado com carbonização também, tanto no 2.0. Eu descarbonizei até o Fuji, como vocês sabem. E o ideal é, pelo menos, a cada 80 mil quilômetros fazer a descarbonização desse motor de injeção direta. Como esse. A sonda lambda aqui. Já é integrado o coletor de escape aqui no cabeçote, para que atinja mais rapidamente a temperatura de funcionamento. E diminui o período que o motor injeta mais combustível aí, melhorando o consumo do carro. E é isso aí, bora andar com o Jetão, galera. Aqui atrás a litragem, eu não lembro de cor, é 500 alguma coisa. É grande. É muito grande. Depois eu coloco na tela aí. O Felipe é homem prevenido, tem tudo, tem óleo, tem som, tem um monte de coisa aqui. É um kit de sobrevivência, quando você é um apocalipse zumbi. E aqui tem a ferramenta, e aqui tem o... só pra gente ver um pouquinho. Coisa pra cachorro. Aqui o step. É isso aí. Vamos ver o cofre dele agora, galera. Peraí, deixa eu parar aqui. Ó, galera, o consumo aqui. 52 por litro é foda, né? Ah, eita! Eita. Não tá no guincho, não, velho. Tá, é que tá andando, obviamente, em uma condição especial. Mostra um pouquinho as opções do computador de bordo, filho. Ah, igual, consumo médio, que a gente tava pisando. Sim. Agora. Ó, autonomia. A distância percorrida. Velocidade média, odômetro digital, temperatura de óleo. Aí, ó, legal. Você joga pro lado, áudio. Olha! A navegação, você tá indo... Tem a bússola, né? A bússola, tudo certinho. Ó, os dados do telefone. Que da hora, configuração, cara. Cara, configuração tem um monte. E eu vou liberar mais no VCDS. VCDS, né? Que da hora. Será que dá pra fazer aparecer nessa central que algumas informações do carro, tipo ABD2? Dá. Os mais novos não, tipo Passat, eu sei que dá. Tipo assim, pressão de turbina aqui, tipo uns 4 mostrador aqui, é da hora, cara. Tá, tem muita coisa. Pô, a hora que parar o carro eu vou te mostrar. É, igual, dá pra eu mexer até na intensidade da luz dos pés. Tá no mínimo.
Caraca, da hora, da hora. Aí se tem, por exemplo, alguém pedindo coisa, fica pitando. O sensor dianteiro e traseiro. Você pode vir aqui e desliga. Ah, da hora. Baixa a música um pouquinho, Felipe. Você ia mostrar alguma coisa do... Aqui, ó. Ah. Ó. Você entrou aqui, ó. Estacionamento, manobra. Tem o piloto e tal, beleza. Sim. Mas quer mostrar, tipo aqui. Você tá na iluminação. Opa! Aqui, o celular da Nabrenta não tava vendo. Aqui, ó. Come home. Aí você... o tempo que você quer que fique ligado à luz externa. Ah, entendi. Que da hora. Ó, a luz de pé. O filho já tem isso também. Ó. Ó, se aumentar. Ah, ó, tá ficando mais forte, é verdade. Caraca, que da hora. Ó, aí você pode vir diminuir também. Tá diminuindo. Que da hora, velho. Eu deixo sempre no 30%, que é o mínimo. Ó, o pisca. Tipo, um toque só, você pode desligar. Tô ligado, tô ligado. Voltar, retroceder. Viu? Conforto. É, nossa, regulagem do carro inteiro aqui. Regulagem do espelho. Também a do. Hora que você engatar ré. Aquele. Ah, o tilt down, né? É o tilt down. Sim. Aqui. Cara, tem coisa. Ah, da hora, da hora, da hora, mano. Legal pra caramba. Bem completo mesmo. Só eu pegando pela frente. Bom, galera, vamos dar uma volta aqui no jetão do meu amigo Felipe, dos Fords. O cara aqui arruma os Fords pra gente gravar aí. Só faltou arrumar um Mustang Mach aí pra mim, né, Felipe? Caralho. Não é? Eu vou pedir pro cara lá, esqueci o nome dele, da Ford lá, pedir pra ele um Mach aí pra mim. Cara, o Mach-E é o Ford mais rápido do Brasil, né, cara? Até... De 0 a 100, enfim. Depois dele é o Mustang, normal Mach 1, 1. E depois é a Raptor, eu acredito, né? Sim. São os mais rápidos que a gente tem. Bom, esse jet aqui do meu amigo tá com 137 mil quilômetros. Ele pegou agora, há pouco tempo, né, Felipe? Exato. E... O que fez você pegar ele, tipo, você escolher ele por quê? Não esse carro, mas o Jetta 1.4. Economia e um pouquinho de performance. É bem pouquinho, mas tem. Tem, tem. Mas é isso mesmo, tipo, é perfeito, cara. Primeiro é economia, um carro muito, muito econômico. Você chegou a medir ainda não? Fui pra Ubatuba, fui fazendo 14.7 e voltei fazendo 13.8, 13.9. Caraca, muito bom. E 140, 150 por ano. Entendi. Seguro você chegou fazendo ou não? Barato, hein? É. Minha CRV ficava 3.600. Esse carro aqui ficou 2.400. Boa! Franquia baixa, tudo certinho, na Porto Seguro. Ah, legal. Aqui ele tá conectado por cabo no Android Auto do Felipe, né? Original já dessa central, né, Felipe? Isso. Legal, cara. A partir de 16 começou a vir com essa multimídiazinha aqui. Quantos polegadas? É 6,5? Alguma? 7, acho que é 6,5, 7, alguma coisa assim. Da hora, cara. Na cidade chegou a medir o consumo dele? Cidade tá fazendo a média de 12, 11,5. Caraca! Muito bom! Mas CRV fazia 7? Nossa, bom mesmo, velho. Deixa eu entrar aqui. Ah, vou falar um negócio pra você. Anda no S. Não sei porque o D desse carro, ele dá um delayzão nas trocas de marcha. No S já não dá tanto delay. Entendi. Você vai subir, velho? Vou subir. Tô dando certo pra que eu vou subir. Dá uma aceleradinha pra... Troca 6,5. Hornetão? É. Aí sim, hein? Deu pau no Hornetão mesmo? Não. Deixa eu ver aqui. A borboleta reduz.
Cara, ágil câmbio para um Tiptronic, legal, gostei. Eu não vou falar da iluminação, porque é óbvio que tá muito forte, né? Você colocou esses LEDs fortíssimos. Nossa, a original é muito ruim, velho. Cara, mas a resposta dele é boa, cara. Acho que pro automático tá. Tá bom. Ainda mais que esse consumo. Vai, Civic. Agora eu colo... Ah, você já voltou pro D. Já né? Voltei pro D, é. Tô andando aqui um pouquinho no D pra eu entender um pouquinho como que é a resposta do acelerador. E aí depois eu vou voltar pro. Voltar pro S. É um Civic manco. Sai da frente, Civic. Esse é o 2.0, sorte minha. Voltei pro S. Sessentinha. Beleza. A graduação dele. Até 50, até 60 de 10 em 10. Depois é 20 em 20. Cara, pisei um pouquinho. Ele já reduziu e foi. Cara, gostei da resposta do câmbio automático dele, cara. Gostei mesmo. Ó, nossa, entrou segundo aqui a 70 por hora. Tem radar ali, será? Não, aqui não. Fica cegado. Só lombada eletrônica? Lombada eletrônica. É, deixa o pai. É que eu não conheço né? Aqui. Cara, eu vou filmar acho que mais o painel do que sim, eu, não sei sim, porque... Sim, sim, tenta filmar do painel pra frente. Não me xinguem, galera, estamos fazendo o melhor possível. Cara, às vezes aparecem umas pessoas aqui pra atravessar, eu tomo um susto, que parece que é um vulto. Você vai aqui do nada, você vê uma pessoa ali. Do nada. Do nada, no meio do mato. Cara, gostei desse carro. Muito mais negócio pegar um desse do que um TSI 1.0, cara. Três cilindros. Ixi, aqui não. Se você cuidar bem, não dá pau. Só mais esse aqui. Então, aqui, em relação a valor, é muito próximo você pegar um Virtus 1.0 Highline 2019. Eu preferi pegar o Jetta 16. Eu também, peguei. Quase o mesmo valor. É muito melhor. Aí você viu, o painel é soft touch. Sim. Muito mais carro. Talvez o seguro do Virtus seja até um pouco mais caro, por ser modinho. Uhum. Cara, é bem durinho o carro, tá bem íntegro aqui. É, tô vendo que quando eu freio ele não afunda, o comportamento dinâmico dele... Só o freio dele, que dá um... você percebeu um pouquinho. Eu não falei, mas percebi. Mas dinamicamente tá bem bom. A resposta dele dinâmica tá bem boa do carro. Bem durinho, bem na mão, cara. Você vira e já... Gostei, cara. Gostei, mas bem divertido, cara. Em curva de alta velocidade deve ser muito bom. E pra... Como chama aquela serra que vai lá pra... Tamoios? Não, pra cima, quando você sobe. Olha o manco aí, ó. Indo pra Águas de Lindóia. Ah, Serra Negra. Não? É que tem um nome lá, cara. É Morungaba. Morungaba. Certo, Morungaba, é. Um pouquinho depois de Itatiba, tem umas serras da hora lá pra fazer curva. Cara, que eu gostei desse carro aqui. Você tá na rodovia, você tá 100 por hora, você cutuca, vai 160 fácil. Com relação ao meu carro antigo, que era um 2016 Honda? Sim. Nossa. Não, curti muito, cara. Curti muito. Era lento. Bom, galera, e é isso. Qualquer dúvida, crítica ou sugestão, postem embaixo. Pô, mas curti muito esse Jetta 1.4. A gente vai gravar pro drag agora. Vamos ver qual que é o tempo. Vocês acham que ele ganha do Cruze 1.4 ou não? E lembrando que esse não é o Flex. Esse é o 140 cavalos de gasolina. O Flex, em teoria, acho que deveria andar um pouquinho mais. Mas esse aqui já tá andando bem. Vamos ver o que dá ele contra o Cruze. Esse aqui é um 2016. O Cruze que a gente passou é 2017. Valeu, galera. Obrigado e até mais. Pode parar.